Boa noite, povo santo de Deus. Para essa live mais do que especial, na graça e na presença de Deus, celebrar a ressurreição é celebrar a vida. O objetivo dessa live de hoje, você que já está entrando aí para participar conosco, ela é muito simples. O objetivo, eu quero arrecadar pelo menos 500 cestas. Então vai aparecer o QR Code aí para vocês, um número de telefone, para que você possa estar dando a sua contribuição, fazendo a ressurreição de algumas pessoas mais felizes. Vamos cantar, porque hoje tudo aqui é para vocês. Cantem comigo assim, começa assim. Hoje o céu se abre para derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Hoje se abre pra derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. A ressurreição é isso, é a graça do Espírito Santo manifestando dentro do nosso coração. A palavra diz que bem de madrugada, uma mulher se levantou e ela saiu correndo, ela foi até o túmulo, porque ela amava demais. Ela estava com saudade. Ela estava sentindo tanta saudade de Jesus. Ela estava sentindo tanta falta dele, que ela levantou de madrugada e foi ao encontro do seu amor nas nossas saudades. A saudade dele. Estava com saudades de ti. Estava com saudades de ti. Eu me afastei, não te procurei quando eu mais precisava. Estava com saudades de ti. Estava com saudades de ti. Eu me afastei, não te procurei quando eu mais precisava. Mas eu voltei, pois eu sei
que aqui é o meu lugar. Mas eu voltei, pois eu sei que sem ti não posso ficar. Recebe a minha adoração, recebe o meu coração, é o meu sagrado, o mais valioso que posso te dar. Nesse dia em que ele ressuscita, recebe a minha adoração, recebe, Senhor, recebe o meu coração, é o meu sagrado, o mais valioso que posso te dar. O mais valioso que nós temos é isso, o nosso coração, a nossa vida. E a gente vai escutando Jesus que vai falando com a gente, e nessa intimidade tão grande de dizer para ele assim: oi Jesus, gosto demais de você. Oi Jesus, você é muito importante para mim. E a vida ela vai ganhando um sentido tão grande que a gente vai entendendo que o poder de Deus, ele transforma a nossa vida. Essa live de hoje, ela tem um objetivo específico. Eu preciso hoje conseguir 500 cestas básicas. Essas 500 cestas, para as nossas famílias, que nós iremos distribuir, famílias que necessitam. Então você pode me ajudar. Tem um telefone que está aparecendo aí, um WhatsApp. Você pode mandar mensagem: olha, eu quero dar uma cesta, eu quero ajudar com isso. E alguém vai te responder, vai te passar o número da conta. Ou se você está com o seu celular, o QR Code está aí, faça a sua doação. E a gente vai cantando e vai experimentando aquilo que Deus quer fazer. Gosto demais dessa música. Uma das músicas que tem me ajudado muito a rezar em muitos momentos. Talvez você conheça, canta comigo. E faça a sua doação, criatura santa. Oi, Jesus. Oi, Jesus. Podes me ver. Podes me ouvir. Oi, Jesus. Oi, Jesus. Podes me ver. Podes me ouvir. Tô te esperando no meu quarto pra te contar os meus segredos, pra te lembrar o quanto eu te amo. Tô ansioso pra te ver, esperando você vir pra mim, ansioso te tocar você. Um dia sem você é como a morte pra mim, pois só sei viver com você aqui, porque com você então eu posso ser. Vem aqui e faça do meu quarto seu quarto também, e do meu coração uma casa pra você. Toma minha chave, não precisa fazer cópias, dou ela pra você. Porque eu amo Jesus, eu amo Jesus, eu amo Jesus, eu amo Jesus, eu amo Jesus. Você pode dizer isso comigo? Eu amo Jesus. Diga pra ele: eu amo Jesus, eu amo, eu amo Jesus. Um dia sem você como a morte pra mim, pois só sei viver com você aqui, porque com você então eu posso ser. Vem aqui, faça do meu quarto seu quarto também, e do meu coração uma casa pra você. Toma minha chave, não precisa fazer cópias, dou ela pra você.
porque eu amo Jesus, eu amo Jesus, eu amo Jesus. Você pode proclamar isso na ressurreição. Diga para ele: eu amo. Eu amo Jesus, eu amo Jesus, eu amo Jesus, eu amo. Eu sei que você está participando aí comigo, está rezando, está com a sua família nesse momento. Eu quero ver aqui se nós já temos alguma doação. Temos, gente, alguma doação já? Alguém me fale, por favor, se alguém já doou alguma cesta. Estou esperando o meu povo aqui dizer se já tem alguém que já doou alguma cesta, porque eu quero falar aqui. Eu disse para você que eu preciso de mais ou menos 500 cestas, criatura. Então, eu quero saber se já tem alguém aí que já fez alguma doação. Enquanto isso, arruma o meu tablet aqui. Live é assim, né? Todo mundo vendo. Deixa eu ver se tem. Já tem alguma cesta? Opa! Peraí. Deixa eu ver esse nome aqui, gente. Olha só. É Ágape isso aqui? Ou é a PAP? Não sei o que é isso aqui que tá escrito. Vocês colocam uns negócios aqui. Eles escrevem em língua, gente, aqui pra mim, né? Que é isso? Que é isso, gente? Não sei o que é. Mas a PAP tá doando 50 cestas. Então já tem 50. 50 já tá garantido, né? Olha só, você que tá participando, tem o QR Code. Você faz a sua doação. E tem ali também o número do telefone que você pode fazer a doação de uma cesta. Olha só aqui também. Marmominas está doando 200 pacotes de macarrão. Eles escreveram aqui macharrão, mas é macarrão, tenho certeza que é, viu? Olha só, gente. Quem está fazendo toda essa live pra gente, organizando tudo, é a Projeção. O Danilo, quem está organizando isso pra gente, eu agradeço assim de todo o meu coração. Praticamente nós estamos batendo já Jorge Mateus na nossa live aqui, né? Olha só. E essa é uma das músicas que eu gosto muito também. E sei que vocês gostam. Eu tô esperando as doações, viu? Ó, a Papa já doou 50 cestas, a Marmominas também já doou 200 pacotes de macarrão. Quero cantar essa música e quero voltar com mais boas notícias para vocês, viu? Deixa eu mudar agora de lugar aqui, né? Tô elegante, né, gente? Ó, tá vendo? O padrão está bonitinho aqui, né? Essas músicas eu sei que vocês gostam, então canta assim comigo, para você cantar comigo. Eu gosto tanto de você, que até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de acontecer. Eu acho tão bonito isso, ser abstrato, baby. A beleza é mesmo tão fugaz. É uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza então. Alegria que se dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só a mim esquecer. O que eu ganho e o que eu perco, ninguém precisa saber. Eu acho tão bonito isso, ser abstrato, baby. A beleza é mesmo tão fugaz. É uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de acontecer.
Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza então. Alegria que se dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só a mim esquecer o que eu ganho e o que eu perco. Ninguém precisa saber. Eu acho que o mais bonito da vida é isso. Aquilo que ganhamos, aquilo que perdemos, aquilo que vai tocando dentro do coração, transforma a nossa existência. Essa live de hoje é pra vocês. São as músicas que eu canto aqui na paróquia antes de começar a missa. São as músicas que nós muitas vezes vamos cantando pra vocês, pra gente poder perceber como Deus, Ele é maravilhoso. Por isso eu preciso da sua ajuda. Eu quero hoje alcançar 500 cestas. E eu sei que nós vamos conseguir. Tem um número aí do telefone. Tem um QR Code. Você pode doar. Uma cesta custa... Quanto que custa uma cesta, gente? R$50? R$50. Então, você pode fazer a sua doação. Você pode nos ajudar. Não é pra mim. É pra esse povo de Deus que precisa experimentar a ressurreição. Pra você, porque eu posso, você pode ajudar. Então, diga comigo hoje. Posso, tudo posso, naquele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Quero, tudo quero, sem medo entregar meus projetos. Deixar-me guiar nos caminhos que Deus desejou pra mim. E ali está, vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Vou persistir, e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar, realizar os sonhos mais lindos que Deus sonhou. Oh, oh, oh. Em meu lugar está, na espera de um novo que vai chegar. Vou persistir, continuar a esperar e crer, e mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória. Eu acredito que essa certeza que está gritando dentro do nosso coração. Com a ressurreição vem a vitória. Com a ressurreição vem o poder dele que resgata a nossa vida. Na sua vida, na sua casa. Então diga mais uma vez comigo. Vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Vou persistir, e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar, realizar os sonhos mais lindos que Deus sonhou. Oh, oh, oh. Em meu lugar está, na espera de um novo que vai chegar. Vou persistir, continuar a esperar e crer, e mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória. Nós somos mais do que vitoriosos nele. Nós vamos experimentando que nós podemos tudo nele. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu tablet para eu ver quantas pessoas já estão doando aqui pra gente. Deixa eu ver aqui.
Deixa eu só ver aqui. Olha só, gente. O empório dela, panificadora, acabou de doar 1/2 tonelada de arroz. Jesus amado. Estão me dizendo aqui também que a ceviche, 2,5 toneladas também de alimentos. É Antônio que está doando. Olha só. Também o Alexandre, Alto Posto, Petro. 50 cestas! Eu acho que a gente vai conseguir bater a meta, viu? Você ainda não doou, criatura? Então doe. Eu te peço agora. Faça a sua doação, que daqui a pouquinho eu vou chamar uma participação especial aqui, viu? Como que você pode doar? Pelo QR Code que tá aparecendo aí. Pelo número do WhatsApp. Me atualiza aí, gente. Ó, parece que o negócio tá ficando bom. Agora eu tô gostando desse negócio, viu? Essa live solidária. Eu sei que você gosta dessa música. Diante de tanta coisa que a gente tá enfrentando, diante de tanta dor que nós estamos passando, olha só que lindo. Experimenta isso comigo. Sei que você ama essa música. Eu também gosto. Então reza comigo. E doa. Jó, como pode ainda adorar se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é. Eu sou dele, tudo é dele. Jó, você não tem motivos. Perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Eu vou adorar. Simplesmente adorar, eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja, em nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Nós te entregamos, Jesus. Nós te oferecemos aquilo que somos e aquilo que nós temos. Jó, como pode ainda adorar se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é. Eu sou dele, tudo é dele. Jó, você não tem motivos. Perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Eu vou adorar. Simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou. Bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Ah, essa música é linda, né? Tô vendo aqui vocês aqui interagindo aqui, falando com a gente. Tô vendo, tô me dizendo que tem mais notícia boa. Deixa eu dar mais uma notícia boa aqui, gente. Olha só. Wellington Peixoto acabou de doar agora 70 cestas. Francisco Júnior acabou de doar 10 cestas. Eu acho que nós vamos conseguir chegar às 500 cestas. Você já doou? Você já fez a sua doação? Olha aí o QR Code que tá aí. Doa, criatura. Nem que seja uma cesta. Você pode doar uma cesta, você pode entrar em contato no nosso WhatsApp, pode dizer assim, olha, eu quero ajudar. E essas cestas vão ser enviadas para as nossas famílias que aqui estão necessitadas. Agora que eu cantei Jó, acho que eu vou tomar uma água e vou chamar ele para cantar uma música para vocês.
né? Jerry, vem cá. Vem aqui cantar uma música para esse povo de Deus. Enquanto o Jerry canta, você vai doando aí, criatura. Vou ter algumas participações aqui hoje, viu? Para vocês. Tá prontinho aqui já? Então vai lá, canta. Canta para nós lá no Jerry agora. Oi, gente. Boa noite. Que alegria poder fazer parte dessa festa da ressurreição. Nessa noite tão especial para todos nós, quero desejar um feliz Páscoa para você, para sua família, para todos aqueles que estão nos acompanhando e doando também, né? Essa live tem realmente esse objetivo de alcançar essa meta para que possamos ajudar tantas famílias. E entenda bem uma coisa, nessa vida tem sua hora, tem seu tempo. Antes de correr, aprenda a andar. E depois que você correr, aprenda a descansar. Vamos descansar nessa noite, no monte, aonde o Senhor nos espera. Vou até o monte descansar, num lugar que as aves vão pra repousar, pois eu desejo um lugar que tenha paz. Eu preciso me fazer silenciar. Vou seguir o som da tua voz. Lá eu sei que é o meu lugar. Me deixa entrar, me chama pra perto de ti. Me olha, me enxerga como eu nunca vi. Eu vou te encontrar. Me ama, me pega no colo e me faz voar. Eu vou pega no colo e me faz voar. Que o Senhor abençoe todas as famílias presentes. Que o Senhor abençoe toda a nossa nação. E que possamos com certeza descansar junto a Ele. Vou até o monte descansar, num lugar que as aves vão pra repousar, pois eu desejo um lugar que tenha paz. Eu preciso me fazer silenciar. Eu vou te encontrar. Me ama, me pega no colo e me faz voar. Eu vou colhe e me faz voar. Obrigado, Gerrinho. Obrigado, padre. Deus abençoe a todos. Apresenta aí os meninos que estão aqui, ó. Tá todo mundo preparado, todo mundo se preparou, tá distante um do outro pra gente verdade, fazer essa live. Quem é que tá no teclado? No teclado tem o nosso amigo Alessandro, que sempre nos ajuda. Deus abençoe. E no violão,
Tem o Renato, que também sempre está conosco. Deus abençoe você e sua família. Muito bem, meninos. Deus abençoe, viu? Tem gente que acha que a vida é muito fácil, né? Tem gente que acha que a vida é para ser vivida de qualquer jeito. E quando a gente ressuscita, a gente experimenta a graça que vem de Deus agindo dentro do nosso coração. É tão lindo deixar esse Deus agir e transformar. Para ressuscitar, então abra o coração e experimente aquilo que Deus quer fazer. Assim comigo. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. De uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. E vamos viver essa ressurreição do Cristo, vivenciar essa experiência da graça dele. Uma cesta que você doar vai ajudar muito uma família que está precisando. É assim que a gente vive a fé, partilhando aquilo que a gente tem. Então vai lá, canta comigo. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. De uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Só é preciso saber viver para que a vida possa ser mais plena. Deixa eu ver se a gente tem boa notícia aqui. Deixa eu ver se tem mais gente doando. Você já doou, criatura? Deixa eu ver aqui no meu tablet se tem mais gente doando. Tem mais gente doando aqui? Deixa eu ver. Nossa Senhora, gente, é muita gente, graças a Deus, né? Aqueles que confiam no Senhor vão longe, viu? Olha só, Centro Automotivo WB, o Júlio, tá doando 20 cestas. O Grupo Solidário também tá doando 20 cestas. HP Meu Bilhete tá doando 50 cestas. Animal Vire tá doando uma cesta. Fernando está doando 10, Vicente Tapajós está doando 10, Jesus amado, que bênção, eu acho que nós vamos conseguir. Você quer mais gente que doando? Nossa Senhora, deixa eu ver aqui, olha que lindo, gente. Nathalie está doando uma cesta, o Thiago e a Sônia estão doando duas cestas, Solange e Arnaldo estão doando duas, Maria Luísa Popa está doando 10 cestas, Transportadora Thor está doando 20 cestas. Cadê o seu nome? Manda aí, eu quero uma cesta. Se alguém já doa no QR Code, também já pode aí entregar toda a sua vida diante da graça de Deus. Sei que os que confiam no Senhor revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas. E como águia, me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor, o teu amor.
é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, ir pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor. O teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, ir pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. A nossa confiança está nele. E quando a gente confia nele, a gente nunca é decepcionado. E quando a gente confia nele, tudo vai sendo aquietado dentro do coração. Como é que está seu coração hoje? Diante de tanta notícia que a gente está escutando, tanta coisa está sendo dita, meu Deus. Às vezes a gente fica até desesperado, fica com medo, alguém passa perto da gente, a gente está com medo das pessoas. E aí nós vamos escutando Deus hoje dizer para nós, tudo passa, povo santo. Ele morreu, e quando ele estava na cruz, ele só aguardava o momento exato da sua ressurreição. Quando a gente está em Deus, o coração, ele está tranquilo. Ele repousa, sereno, no próprio amor. Como é que está esse coração hoje? Está angustiado? Está preocupado com o futuro? Está preocupado com aquilo que vai acontecer? Escuta o que o Padre vai te dizer agora. Quando eu olho para ele, eu começo a perceber isso. Que é só isso que falta. E a gente começa a ser mais feliz. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Porque na verdade eu descobri que tudo que sou depende de ti. Mas meu coração é teimoso demais para admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me diz. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. O mais bonito da vida é isso, nós não estamos sozinhos. De vez em quando a gente imagina que está tudo perdido. De vez em quando você para e fala assim, já não dou conta mais, estou com vontade de parar com tudo nessa vida. E nós somos parados. Parados por um vírus que chegou e parece que mudou a rotina de todo mundo. Mas agora não é hora de desistir. Agora, criatura santa, é hora de ressignificar aquilo que a gente precisa ressignificar. É hora de olhar para frente e perceber que tem um projeto tão grande de Deus. Precisa sua ajuda. Tem um número aí. Vou repetir isso mil vezes para você aqui nessa live. Tem um número aí. Olha aí o nosso QR Code. Você pode fazer sua doação. Você pode também mandar uma mensagem para esse celular dizendo se você quer ajudar ou não. Deixa eu ver quem está aqui comigo, gente. Deixa eu ver quem está aqui comigo. Nossa.
tem gente de Porá, tem gente de Nerópolis, tem gente de Goiânia, tem gente de Maria Rosa. Eita, meu povo santo. Ah, é bom demais, né? Aí você vai entender isso que eu vou te dizer agora. Levanta essa cabeça, apruma esse corpo, criatura. Tenha coragem, tenha ousadia de perceber o que Deus está te dando. Amanhecer, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as suas lágrimas e mandou a te falar. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Pra que tanto medo, meu Deus? Se Ele ressuscitou, pra que tanta angústia? Se Ele toca no nosso coração. Eu sei que essa é uma das músicas que você mais gosta e que nós temos cantado tantas vezes aqui. Cada vez que você vem aqui, você tem a graça de poder escutar esse amor que transforma a nossa vida. E a sua doação pode ser sinal de graça na vida de alguém. Então canta mais uma vez comigo. Canta gritando aí na sua casa, como se estivesse aqui, aqui comigo. Porque você tá nessa cadeira, aqui no coração, na ressurreição. Diga comigo então. Amanheceu, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as suas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Ele honra, Ele transforma, Ele ressuscita. E a gente vai caminhando com Ele nessa graça tão insondável de um Deus que transforma a nossa vida. Eu acho que eu vou cantar mais uma música e depois vou chamar mais uma convidada. Agora vai ser uma convidada, né? Acho que eu vou cantar uma música aqui pra vocês, que hoje não poderia deixar de cantá-la, né? Mas antes de cantá-la, dizer como é que tá esse coração, como é que tá sua casa, como é que tá sendo sua Páscoa. Eu espero que Jesus tenha ressuscitado dentro do seu coração. Hoje pela manhã muita gente passou aqui na porta, eu entreguei uma rosa, dizendo pra essa pessoa: desiste não, coragem. Sabe por quê? Porque Ele ressuscitou! Aleluia! E se Ele ressuscitou, nós também ressuscitaremos. Reza comigo então. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia.
estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma a minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Tu és a própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus que me ergues para vencer. Senhor de tudo em mim, já ouço a tua voz me chamando para viver uma história de poder. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Eu quero te ouvir, quero te ouvir. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma a minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. É ressurreição. Hoje é Páscoa. Hoje é Páscoa de nosso Senhor Jesus Cristo. A vida venceu a morte. Olha bem para o Padre e escuta isso que eu quero te dizer. Nós vamos vencer. Nós já estamos vencendo e vamos vencer esse vírus, sim. Se nós cuidarmos uns dos outros. Por isso que eu preciso de você. Para cuidar das famílias que nós atendemos. Hoje nós entregamos 300 marmitas lá no Orlando de Moraes. Eu preciso de você. Eu não estou fazendo aqui uma live, simplesmente. Nós estamos orando. E nessa oração, a sua contribuição, ela pode ajudar tanta gente. Sabe, tem o QR Code que está aí, tem aí também. Às vezes você conhece uma pessoa, junta e faça também a sua doação. Olha aqui, a Cláudia acabou de doar uma cesta. Família Cunha acabou de doar 3 cestas. A família Neres acabou de doar 4 cestas. Cada um pode doar a quantidade que quiser. Isso é o mais bonito, porque Deus cuida da gente. Para cantar agora para a gente, e depois eu volto cantando com vocês, vamos receber uma das vozes mais lindas que eu acho, né? Isabela. Boa noite, Padre Marcos. Obrigada pelo convite. Boa noite para todos vocês que estão assistindo essa live maravilhosa, que eu tenho certeza que vai ajudar tantas famílias. Continuem doando. Com certeza vocês estão fazendo a felicidade de muitas pessoas essa noite. Vou cantar uma música hoje que é uma das músicas mais lindas que eu sou apaixonada e que eu amo cantar aqui na igreja. Pra quem não sabe, eu tô aqui desde os meus 5 anos de idade e, se Deus quiser, não vou sair daqui nunca. Ela é assim, ó. Sei que os teus olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até
que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas sua palavra vai se cumprir. Olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas sua palavra vai se cumprir. Posso enfrentar o que for, eu sei que luta por mim. Seus sonhos não podem ser frustrados. Minha esperança está nas mãos do grande Estou. Seus planos vão ver o impossível acontecer. Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas sua palavra vai se cumprir. Vai se cumprir. Com certeza vai se cumprir, tudo isso vai passar se a gente se unir e cuidar um dos outros. Feliz Páscoa para todos vocês. Obrigada. Fica aí, Isabela, fica aí um pouquinho. A gente não pode ficar muito perto, não. A gente fica assim, ó, de longe. Não tá programado isso aqui, mas o povo tá me pedindo aqui no meu tablet, aqui o pessoal pedindo, canta essa música. Vou live pedir. É assim mesmo. É o que eu gosto da live é isso. Olha só que legal. Nós já temos 400 cestas. Só falta... Falta pouco, 500. 100. Eu falei 500, né? Então faltam 100. Então olha só, nós temos 5 minutos, que eu falei que até é 19 horas, né? Aí eu acho que vou passar 5 minutinhos. Deu passar só 5 minutinhos. Vocês pediram, não tava combinado. Eu fico desse lado aqui, assim. Você fica aí, pra ninguém... Pode ser. Pra ninguém encostar. Jerry, vem cá. Você vai ficar aí, né? Aí. Você sabe qual que é a música que o povo quer, né? Quem vai começar é você? Então vai. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua, pode entrar, me esvazio de mim. Me esvazio de mim. Só pra ter um vento aqui,
toma teu trono, vem reinar, nós queremos te ouvir, nós queremos te ouvir. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Apareça, que o teu nome cresça, enche esse lugar, enche esse lugar. Apareça, que o teu nome cresça, vem me incendiar, vem me incendiar. Apareça, que o teu nome cresça, enche esse lugar, enche esse lugar. Apareça, que o teu nome cresça, vem me incendiar, vem me incendiar. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Obrigado, meninos. Obrigado. Deus abençoe, Deus abençoe. Obrigada, padre. Como é que tá aí as nossas doações, gente? Gostaram, povo Santos? Gostaram dessa música? Maravilhosa, né? Eu quero saber quanto é que estão nossas doações. Já conseguimos aumentar? Será que já conseguimos aumentar? Já aqui o número? Será, gente? Será, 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 será? Meu Deus. Enquanto a gente aumenta esse número aí, vamos ver, então. Deixa eu cantar mais essa e já falo pra vocês quanto é que tá. Porque Deus é Deus sempre, né? Essa música que vocês amam também. Então abra aí o coração. A história dessa música, ela é muito profunda, porque quando eu a conheci com o Delino Marçal, que é uma pessoa que eu amo de paixão, é de uma outra denominação religiosa, mas beijo pro Delino, beijo para todos que estão nos acompanhando, viu, gente? Até tem católicos, não católicos, eu acho que isso faz a diferença. E as pessoas que estão doando. Tem muita gente que reclama assim: padre, mandei no WhatsApp, ninguém me responde. É porque é muito, gente, chegando. Calma, vão te responder. Você vai poder fazer sua doação ainda, viu? Então reza assim comigo. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim e o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver,
sempre será Deus. Não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fecha, continua sendo Deus. Essa música que eu cantei agora, eu quero oferecer para Larissa e para Adriano. Larissa e Adriano são meus amigos, que amam, amam, amam essa música. Tem notícia boa aí, gente? Traz aqui para mim. Eu já quero saber quantas cestas já temos. Será que a gente conseguiu já bater a meta? Já conseguimos bater a meta, será? Sangue do Cordeiro, Jesus amado. Continua, continua doando, gente. Aí eu vou cantar mais um minuto aqui. Vai dar tempo pra roubar pra missa? Vai dar tempo pra roubar pra missa? Gente do céu, vou contar pra vocês agora. Agora eu fiquei feliz, agora eu fiquei feliz. Eu vou pular, eu quero fazer uma música agora pra Nossa Senhora. Pra Nossa Senhora. Pra Nossa Senhora, tem que ser pra ela agora. Não tem jeito, né? Antiga, lá do Padre Zezinho, sabe? Todo mundo sabe. Eu acho que essa que é boa, porque vai lá no coração. Gente, quando eu contar pra vocês o número de cestas que já conseguimos até agora, meu Deus do céu, meu Deus do céu, pode doar mais. Vamos bater, assim, o recorde, né? Pra você que tá aí, pra sua mãe, pra você. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar e sem perceber me vejo a rezar e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra mãe de Jesus, o Filho de Deus. Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. Comigo! Ave Maria. Eu tô te escutando. Ave Maria. Ave Maria, Mãe de Jesus, Maria que eu quero bem, Maria do puro amor, igual a você ninguém, Mãe pura do meu Senhor. Em cada mulher que a terra criou, um traço de Deus Maria deixou, um sonho de mãe Maria plantou, pro mundo encontrar a paz. Maria que fez o Cristo falar, Maria que fez Jesus caminhar, Maria que só viveu pra seu Deus, Maria do povo meu. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Só ela, né? Nossa mãe, aquela que nos protege, que nos dá graça. Eu já tô quase acabando, povo santo. Era só até 7 horas, eu tô estendendo um pouquinho, que eu quero chegar a um número aqui que eu tenho certeza que a gente vai conseguir. Quero agradecer Danilo, que tá aqui, pessoal da Projeção Luz, que fez toda essa preparação aqui pra gente. Gente, é chique, gente. Vocês estão vendo? Projeção fez luz, o Danilo aqui, com todo o pessoal, os meninos que estão ali também. Deus abençoe, viu? Ajudando a evangelizar, a gente conseguindo as cestas para distribuir para as nossas famílias. Ainda dá tempo, porque nós somos raridade. E depois eu vou para a última música para preparar para a missa. A última música vai ser daquela de arrepiar. Vai lá e vê se tem mais cesta, gente, para eu poder falar. Eu quero arredondar esse número aqui
Gente, muita gente aqui participando com a gente. Que bênção, que bênção, que bênção, que bênção. Vocês acham que a gente tinha que fazer mais, gente? Acham que a gente tinha que fazer mais? O que vocês acham? Temos que fazer mais lives, não temos, assim? Ah, minha filha, os meus amigos sertanejos fizeram, colheram um monte de coisa, nós também faz. Nós também faz o negócio acontecer, né? E é assim. É Deus agindo no nosso coração. Eu vou lá ver quantas cestas agora, mas antes disso, eu quero cantar essa música como sinal da graça de Deus, né? Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair. Você é esse espelho de Deus. Olhe para essa pessoa que está aí na sua casa. Talvez seja do seu lado. Só diga para ela assim: você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair. Já tô quase terminando a nossa live. Ah, eu ficaria aqui cantando umas duas horas. Eu acho que eu tinha que ficar aqui cantando umas duas horas, né? Com o povo, Senhor Deus. Acho que eu vou marcar esse negócio de novo. Sangue do corpo. Que foi uma doação de 100 cestas? Isso. Então eu vou dizer agora a quantidade que nós já temos. Já que estamos chegando ao fim, que é a ressurreição, olha só. Eu disse que era 500 cestas o objetivo. Quero agradecer a você, mas você pode continuar doando aí, criatura. A gente pode aumentar esse número. Muito mais. Muito mais. Vamos cantar essa música e eu falo pro povo a quantidade de cestas. Se é a ressurreição, chama os meninos de novo para cantar comigo essa música. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e a ti render glória, aleluia, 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 aleluia. Adorarei.
a ti eu canto glória, aleluia, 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 aleluia. Senhor, preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração, me esconder nos teus braços, ó Pai. Toda minha alma deseja a ti, junto com os anjos cantarei. Tu és santo, exaltado, aleluia, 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 aleluia. A paróquia Nossa Senhora da Assunção quer desejar a você uma feliz e santa Páscoa. Olha só, eu ia te dizer, quero agradecer cada pessoa que doou. Você pode continuar doando, porque daqui a pouquinho tem a missa, e você pode continuar fazendo a doação, mandando aí pelo QR Code, ou então pelo nosso WhatsApp. Olha só, até agora, dados já informando para o poder da bênção. Corre, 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 corre. Últimos dados. Qual é? É aquele lá? Nós conseguimos até agora 1.000 cestas. Ah, gente, é uma benção, não é? 1.000 cestas, gente! 1.000 cestas! Era 500, nós conseguimos 1.000. Graças à sua doação, graças à sua participação. E você pode continuar aí usando o QR Code. Nós vamos preparar tudo aqui para a missa. Te agradeço de todo o coração por ter estado aqui nessa live. Espero que você tenha gostado, tenha rezado, tenha vivenciado essa graça. E eu acho que nós vamos fazer outras, viu? Que Deus abençoe, que Deus proteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Aleluia. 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 Daqui a pouquinho na Santa Missa. Obrigado, povo santo. Beijo. Deve haver um lugar dentro do seu coração onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já não se consegue mais encontrar caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão, estendendo a mão. Só o amor muda o que já se fez, e a força da paz junta a todos outra vez. Venha, acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Se você
você for capaz de soltar a sua voz pelo ar, como prece de criança. E deve então começar, e outros vão te acompanhar e cantar com alegria e esperança. Deixe que este canto lave o pranto do mundo pra trazer perdão, dividir o pão. Amor, mundo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Só o amor muda o que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz.